Tá certo, gente. É o seguinte, Celjax, lembra do Celjax? O Celjax ele é um programa de organização, de produção audiovisual e roteiro. Tá? Eu vou. Opa, tá muito bom. Tá. Eu vou concentrar aqui, vou dar a explicação em cima do módulo de filme. Nós temos aqui modelos de projeto. Tá? Olha só, nessa. Coluna aqui nós temos filme, audiovisual, teatro, roteiro de aula, storyboard, história em quadrinhos, romance. Tá? Você quer, ele ajuda a organizar as suas ideias. Tá? Então, é um software, obviamente, gratuito, que tem um esquema de luz. Gratuito e livre, tem diferença. Muito bem, mas software livre. E tem um serviço pago, que é quando você começa a querer compartilhar a sua produção com outros profissionais. Então, a noção é que através desse sistema pago, você possa mandar mais gente, digamos assim, filiado à sua conta no, no site da Celj, da Celjax, que na sua casa, com uma cópia para o programa, poderão pegar o roteiro, pegar o texto e colocar notas, opiniões, entendeu? Sugestões, combinar avanços de trabalho e realmente se organizar. Tá? Eu vou puxar primeiro aqui um exemplo já colocado aqui na MES do texto do roteiro do Mágico de Oz. Está aqui. Luiz está com internet com preview, tá? Se você quiser. O quê? Está com internet com preview, se você quiser. Tem que estar logado na internet para fazer o preview. Ah, não, tá tranquilo. Tá, é o seguinte, olha só, nós temos aqui então. O pessoal vai acostumar aqui no mouse. Nós temos aqui então a tela principal, que é essa daqui que eu tenho, que é essa daqui, que é onde vai o seu texto propriamente dito. O Celjax ele já vem com várias formatações pré-programadas típicas de linguagem de roteiro. Tá? Por exemplo, aqui ele já começa a cena com cabeçalho. Tá? Aqui, ó. Tá em inglês, né? Este de externo, para quem conhece, né? É sempre assim, este para externo, íntimo para interno. Tá? Floresta de... Aí tá aqui, Dorothy, o homem de lata, o espantalho, o topó, andam através de uma floresta densa na terra de Oz. E por aí vai. Aí, aqui começam as falas. Dorothy fala um pouco, né? Realmente é assustador aqui nessa floresta. Eles ouvem um rugido, um profundo rugido de animais selvagens nas árvores. Tá? E aí, o que é isso? Aí o espantalho, espero que não seja uma fera que goste de comer palha, e por aí vai. Cada um desses trechos de texto, ele vai estabelecendo essa formatação prévia. Tá? Aqui, por exemplo, repara isso daqui. Tá? Aqui, ó, está escrito personagem, aqui em cima. Tá? Se eu ponho para cá, olha só aqui, ele virou ação. Se eu coloco aqui, ele está definindo como personagem. Por quê? Porque na hora do diálogo, a convenção diz. Personagens, quando vão falar uma coisa, eles se apresentam dessa maneira. O nome do personagem vai no centro da folha e logo abaixo entra o diálogo. Ok, diálogo. Tá? Ele também tem que estar centralizado. E escrito normalmente, caixa alta no início da frase, tudo normal. Aliás, justamente, ele já se prepara para quando você for colocar essas informações. Tá? Eu vou dar um exemplo de um espaço construindo um modelo. Tá? Olha só, tem outras informações também aqui que o Celjax dá o seu suporte. Tá? Por exemplo, você repara que aqui, ó, Dorothy Man and Scarecrow, tá? Eles estão aqui em a cores. Aqui tem um oil can, uma lata de óleo. Também está, vocês estão dando para ver aí. Está em
tem uma figurinha de sua vida. O que isso quer dizer? São todas informações pertinentes, tá, do roteiro a alguém, diretor, produtor, esse tipo de coisa. Tá? Esse quadro amarelo aqui, por exemplo, tá, ele quer dizer isso daqui ao lado. É uma nota. Pode ser alguma coisa tipo, ah, tem que definir quem é o ator. Tá? É, as notas, inclusive, olha só, esse outro aqui, tá, essa nota aqui, que refere a isso aqui. Então, desculpa, essa é uma nota secundária, entendeu? Para ajudar a visualizar melhor como está a informação. Aqui o óleo é né? A lata de óleo. Quando a gente vem para cá, nesses menus aqui, tá? Você repara que isso aqui é o menu das notas, tá? E aqui quer dizer essa cena, ó, externa, floresta, dia, que é exatamente que está aqui. Ó, quando você vem para cá, mídia, tá? Significa que tem, você consegue colocar um arquivo de som para melhor exemplificar quando vem o rugido lá embaixo. Tipo, eu estou pensando nisso aqui. Você já vai colocando, tá? Você pode botar mídia. Aqui, ó, isso aqui, por exemplo, animais, animais domésticos, árvores, etc. Lembra que eu estou falando toda hora aqui dessa lata de óleo? Isso justamente é um prop, né? Estou falando isso, é um objeto de cena. Tá? No caso aqui é enfim, está demarcado. Ah, aqui na cena, justamente você tem. Opa, aqui na cena, justamente você tem quantas coisas estão demarcadas? Tem quatro personagens, uma locação, um objeto de cena, um efeito sonoro. Por aí vai. Ah, ok. Aqui do lado, o que nós temos é o seguinte, você tem vários documentos a respeito do Mágico de Oz. Tá? O que nós estamos vendo é esse aqui, o screenplay, o roteiro. Tá? Ah, agora você também pode colocar, por exemplo, aqui o artigo de comparação, o romance original. Aí você já clica aqui, já tem tudo bonitinho, tem aqui os capítulos, tá? Você quer avançar, entendeu? Aqui você bota um calendário de produção para como é que você está querendo trabalhar. Bem, vai botar o storyboard. Tá? Você vai aqui, ó, pedir para, por exemplo, olha só, vou mostrar o senhor da cena mostrando como é que isso aí é visualizado de acordo com o que faz o storyboard. Justamente isso tudo está à disposição de quem está envolvido no projeto dentro dessa conta. Tá? Assim, claro, é importante contar, em todo caso, não tem um programa gráfico, mentira, não, você, ou um programa de som. O que você faz é anexar vários arquivos de diversas mídias, entendeu? Dentro daquilo que a situação pede. Tá? Aqui nós que posso mostrar, né? Aqui nós que estava falando, tá? Aqui é interessante, mas eu estava no mestre, você tem o nome do ator, o nome de ator, a descrição genérica do personagem, marcas, entendeu? Aí tem um mundo só que fiz, né? Aldo Fim, Batwoman, Morgstroll, sabe? E por aí vai, você vai sempre colocando essas informações, quanto mais informações você achar melhor, assim. Tá? Voltando aqui para o screenplay, tá? Nós estamos vendo aqui essa caixinha aqui embaixo. Tá? Que são as quatro cenas escritas aqui nesse excerto, digamos assim, do Mágico de Oz. Essa primeira, tá? Depois a externa na floresta à noite. A terceira e o último é o Great Beach, que eu esqueci de ver agora. Tá, isso funcionalmente. Como você organiza? Você está com um texto longo demais, o fato de você já dividir em cenas, você pode pular de uma para outra. Alô? Você pode pular de uma para outra sem se perder. Tá? Inclusive, porque às vezes, olha só, aí esse menuzinho aqui em cima tem um search da vida. Você joga palavras
chave, tá? Uma palavra fácil, que só vai significar lie. Tá? Aí, primeiramente apareceu. Tá? Direitinho, como se fosse uma processador de texto nesse ponto. Aliás, esse menuzinho você já está percebendo que são as mesmas funções, tá? É undo, redo, bold, itálica, underline, maiúscula, minúscula, recorte, sabe, cópia, texto, enfim. Tem até um troço chamado diálogo duplo, que é um recurso para roteiro, para assim, muitas vezes tem uma coisa meio. Por exemplo, uma conversa de telefone, você tem um diálogo muito rápido, às vezes, acontecendo, tá? Ah, e por aí vai. É uma maneira de marcar coisa. Tá? Mas como é que mais? Travar o texto, quer dizer, ninguém mexe, entende? O que mais que eu posso mostrar? Vamos lá. Aqui no menu, os menus, tá? Novo projeto, abrir projeto, abrir recente, salvar projeto. Tá? Uma coisa interessante que você pode gravar, salvar no estúdio, tá? Isso aí, ó, te pediu um login. Você vai salvar lá no site do CeltJS. E lá que o pessoal, seus associados, vão poder depois baixar o projeto, ver direitinho, deixar as suas opiniões, etc. Tal, tá? Aqui embaixo, você tem aqui, por exemplo, o roteiro, formatação, PDF, borrador, etc. Tal. Roteiro é onde nós estamos, é onde a escrita acontece, propriamente dita. A formatação PDF é para ver como bonitinho vai ficar já na hora de você exportar em PDF, mandar imprimir ou mandar para o cliente ou o que quer que seja. Tá? O borrador é um rascunho. Tá? Aqui são comentários que você vai colocar para as cenas e tudo mais. Tá? Fichas. Tá? A ficha justamente pode ter a ver com esses detalhes também, mais específicos desse canto ou outro do roteiro. Tá? A página do Luiz, posso falar uma parte da ficha? A ficha tem muito aquilo que a gente vê no make-off da Pixar. Essa cena não está legal aqui, o que você acha de jogar essa cena no mercado? Você começa a arrastar e mexer no texto, fazendo com que a história tenha redundância e dali ele vai atualizando em todo o roteiro automaticamente, de uma forma visual, de você pegar os seus blocos da sua história e mexer neles. Só quer dizer, ele vai aqui nesse menuzinho aqui do Cenas, tá?
né? Botou tudo direitinho aqui no roteiro. E aí, muito para minha surpresa, ele começou a aceitar algumas coisas, assim, tipo, quando ele viu, tá, que, por exemplo, tá, depois que o meu primeiro personagem é a Força Doras, né, ele viu, quando ele viu o que era, sabe, ele começou a entender que isso aqui era uma variável que valia a pena manter. Isso tirando do texto extenso, né, assim, foi relativamente rápido colocar o resto. O texto estava todo esparramado, tinha publicado aqui e dizia, ah, isso aqui é personagem não, né? Isso aqui é justamente diálogo. Aí, pumba, já formatado. Aí isso aqui é personagem, pumba, ele já formatado, entendeu? Sabe? Não é maravilha, depois era só salvar em um arquivo de projeto, maravilha. Tá? O que mais? Ele só exporta para PDF, assim, para visualizar, ou ele trabalha com ODT? Assim? Não, que eu saiba só de PDF, tá? Exportar. Ação é uma coisa mais genérica, por exemplo,
monitor, né? É, sei lá, Roberto está... dando sua palestra. Tá, aí o meu Ender, ação, aí eu posso querer botar uma fala do Roberto. Tá, personagem, pronto. Já pulou lá pro meio, tá? E ó, nem botei caps lock, nem nada, Roberto. Do Ender, diálogo. E depois de cada apresentação do personagem, tem um diálogo. Boa tarde, meu nome é Roberto e eu, aí normalmente com o diálogo ele já vai pintar com outro personagem, tá? Mas eu chego, sou um chato e digo, não, é uma ação. Roberto é interrompido. Carlos. Peraí, É, personagem de novo, tá? Carlos. Carlos é conveniente aqui é a palestra de Moan. Moan é o manipulador universal de animações. De animação, enfim. Os jogos vão modular na mão. O que é mais de Moan? Ró. Peraí. Ah, tá dando um erro aqui. Peraí, ou não? Ah! Tá mais fácil aqui do mundo. Olha só, em que link eu peço personagem de alento no R? Só da Ender. Tu já entende que deve ser o Roberto. Tá? Roberto. Não. Foi pra diálogo, saltou de novo pra diálogo. Não, aqui é a palestra do AA. É a palestra do AA. Do AA. Tá. C, Carlos. Ah, desculpa. Carlos. Ah, desculpa. Tá. Aí ele falou assim: eu não entro aqui, peço uma. Eles devem ter começado também assim, eu peço uma transição, vou mudar de cena, tá? E peço assim, um fade, tá? No enter. Erros externa, externa, ó. Então, ele não é, ele já entende que é um externo, já dá o coisa dele. É, à frente, vai mudar. À frente, não, à frente, sem direção da sua cena, vai mudar. Tá, eu posso também pedir um fade out aí, uma transição da cena anterior. Fade out. Aí, ele vai me derruba, então aqui. Não, fade out. Não é a transição, é a ação. Pessoas estão testemunhando. Etc, enfim. Já que quando vem aqui para a segunda cena, ele já aqui à esquerda embaixo, entendeu? Tem essa segunda cena, colocando o cabeçalho, esse cabeçalho. E aqui, ó, eu estou com o cursor aqui na segunda cena, então beleza, eu volto aqui para a primeira cena e opa, já se recitua, tá? Aí eu tenho um problema, digamos assim, tá? Que aqui é o Roberto, eu preciso botar também uma nota, uma coisa nesse sentido, tá? É, peraí, uma nota, tá, definir o ator, por exemplo, tá, esse tipo de coisa, tá, aliás, aqui ficou, ficou muito, e agora sumiu, ela ficou enfiada aqui no cantinho, não sei se vocês viram, mas enfim. Mas o lance básico é isso, tá? Ah, você bota notas, você bota observações o tempo todo, tá?
Aqui, ó, esse carrinho de compras é o seguinte, faz parte do serviço pago, tá? Você tem, deixa eu ver se eu encontro aqui, tá? Eu adoro, um Hilton e tal. Tá por aqui, tá, enfim, tá. O lance acaba sendo esse, você coloca um quadro de branco, tá? Dois personagens, muitos, engraçado, devia ter. Não, tá certo, tá certo. Tá, essencialmente eles os relatórios, aí como é que tá a minha questão, tá? Olha só, tá? Os relatórios, página título, tá? Primeiro, você vai botar aqui a palestra. Tá. Por tá, Luiz Felipe, falta assim, tá. Autor, se for o caso de um romance, uma coisa nesse sentido. Na hora que se gera o PDF, tá, ela vai apontar uma folha de rosto, tá. Enfim, aqui o guião do tomador, tudo mais, tudo mais. Que mais que a gente tem legal para mostrar aqui? Ferramentas, exportar, tá aqui, exportar, tá, roteiro, outra muda, justamente aqui, ó, fim de texto, pode exportar em HTML. Tá? Aí ele exporta em HTML, compra o Word, qualquer coisa, leal, tá? Bota de texto. O que mais que eu posso fazer? Eu acho que ferramentas também não tem ferramenta inicial, tipo, se faz parte daquele pacote, tá? O meu estúdio também é. Está lá dentro da opção paga, está com dinheiro que eu te coloco direto no. Em acesso à internet, por exemplo, tá? Deixa eu ver aqui. Ah, legal. Pronto. Ele tá colorido. Tá, eu
falando assim, ah, tem que fazer garantia que apareça um micrófono, sabe? São essas coisas. São detalhes que você precisa dar para o garantido. Chegar lá não. Infraestrutura, né? Exatamente, como eu falei no início, ele é um programa de apoio não só à questão de escrita, mas à questão de posição também. Você selecionaria os tipos ali, você não... Os tipos ali são definidos, só que você seleciona o tipo principal, o objeto de cena e o nome, né? E o trecho, quer dizer, o texto. É. Tá. Como é que você vê? Tá. Uma outra coisa é o formato, o Celtics, esse arquivo. E quando eu, por exemplo, eu não sei se você tem esse serviço online pago para falar como que é o uso dele. Mas, por exemplo, esse Celtics, que se eu exporto e mando para um colega, ele abre isso tudo que é relacionado desde o anexo também, ele manda tudo. Não, você manda o projeto. Se você mandar por fora, você manda o projeto inteiro. É, mas acho que você tem que realmente colocar os anexos, entendeu? Para ir juntos. Até o meu líder não monta um pacotão. Qual é a dúvida que ele falou, Luiz? Desculpa, para aquela hora. Não, se o Celtics na hora sente assim, tipo, que você não usa do serviço, entendeu? É, você manda o projeto por e-mail anexado, tá? Aí você bota um som, bota exemplo de som, bota aqueles lances de storyboard e tal. Então tem que anexar tudo junto. Tem que anexar tudo, tem que anexar tudo junto. Tem que anexar tudo junto, justamente. Aí ele vai abrir, vai catar os arquivos secundários, bonitinhos, Tá. Olha alguém? Oi. Tá. Você acha que o Celtics, eu vi ali que ele tem várias opções, né, de tipos de produção, que poderia ser usado para documentários ou jornalismo? Facilmente. Facilmente. É, aquilo que eu falei, olha só, o filme aqui é até novo, tá? Você bota aqui roteiro. Tá, e já pergunta aqui, o roteiro teatral, visual, óbvio, para mim, entendeu? É, não tem. Você pode usar para animação, por exemplo. Está sendo usado. Está sendo usado, né? Direto para usar. Não tem o quê, né? A base é a mesma. Dois. Dois e meio. Eu queria aproveitar os 5 minutos restantes fazendo um relato aqui desse cara. É, esse cara era o mestre de um software na época, do Animamood, chamado Animator Studio. Animator Pro. Da época do DOS. Esse homem era no Brasil que mais mexia. Esse software. Aconteceu com todo o software proprietário, o fabricante foi embora, o projeto foi encostado e todo aquele tempo de especialização dele foi para o espaço. E rápido do Animamood, desde a fundação, sempre estava lá fazendo, batalhando no Luan e falando, coisa. Eu falava assim, cara, Luiz, vem para o software livre, cara, vem, mas cara, já estou velho, gastando para a merda, já estou velho, isso aqui. Vem aprender tudo. Acho que o velho aprende tudo. Novo. Aí, um belo dia, um Minugref. Foi o Minugref? Não, foi um evento na PUC. Foi um evento na PUC que você foi comigo. Você estava falando de negócio de roteiro para RPG, uma coisa assim, negócio de contador de histórias aí, em roteiro. Que você queria juntar a galera de roteiro, e para fazer, e que para acontecer, e se o software livre comportava isso. E eu comecei a barganhar com ele, não sei, entra no mundo, vambora, e aí? Aí eu reparei que ele tem um tesão danado de fazer roteiro, eu estou mentindo. Eu falei, cara, eu precisava de alguém com know-how de roteiro, porque esse cara trabalha com animação há muito mais anos do que eu, trabalhou inclusive fazendo muito roteiro. Eu precisava de um cara escolado de roteiro para falar do Celtics. Aí depois que ele falou isso, eu comecei com ele. E aí? Vamos aprender um software? Não, coisa que você gosta, roteiro. Aí mostrei o site do Celtics para ele. Ele é legalzinho. Destenhou, né? É legalzinho.
assim e tal, sei. Mas, Luiz, então vou te dar um desafio. Você tem 9 meses para aprender o Celtic. E eu já vou te botar na grade da Lima Muito. Eu entrei no site, coloquei lá, palestra do Celtic, Luiz. Luiz Felipe, pá. Ele não acreditou, quando ele viu, cara, tá maluco, não sei o que. Eu falei, tu é meu amigo, você vai vacilar comigo? Vai chegar e não vai aparecer? Não, não vou. Chantagista. Chantagista, usei chantagem. Ele, tá, não sei o que, aprendeu. E agora, como ele mesmo falou, tinha um roteiro lá, TXT, DOC, que estava perdido, já tinha assumido em 2 backups, e agora está em Celtics, ele está mandando ver, trabalha no dia a dia.